Na região Nordeste Mineira também teve ação da Polícia Militar Rodoviária. Aproximadamente 60 cidades estão na rota da fiscalização. Em mais uma fase da Operação Rota Segura, a fiscalização nas rodovias terá foco nos testes de alcoolemia. Felipe trabalha viajando pelo sul da Bahia e o Nordeste Mineiro. Diz que ficou satisfeito com a abordagem da APM e não se importou com o pedido para usar o etilômetro. Para mim é super tranquilo, eu não bebo, não fumo. Essas coisas para mim tranquilo demais. É excelente isso, vai prevenir muito acidente aí, muitos irresponsáveis andando aí no trânsito aí. A Polícia Militar Rodoviária realiza em todo o estado de Minas Gerais a 25 fase da Operação Rota Segura. É uma ação de prevenção a acidentes. E essa semana, especificamente, o foco será a alcoolemia, ou teste com etilômetro. Isso por conta das comemorações dos 15 anos de vigência da Lei 11.705, a conhecida Lei Seca. A Polícia Militar e o DR são responsáveis por fiscalizar mais de 2 mil quilômetros de rodovias nos vales Mucuri e do Jequitinhonha. Segundo a APM, as abordagens podem evitar acidentes e mortes. Durante toda essa semana, eh, nas nossas rodovias estaduais e federais delegadas, será intensificado né, as abordagens com foco na repressão né, do uso de álcool e condução de veículos. Além da fiscalização com etilômetros, policiais rodoviários vão manter atenções a outras infrações dos condutores. A Sargento Nayane diz que as festas juninas regionais podem ocorrer com segurança, caso haja respeito dos motoristas. No nosso caso específico, nós temos uma intensificação do fluxo, né, em virtude desses eventos nas comunidades aqui próximas até o Flotone, é, bem como na, na área do segundo pelotão, próximos a Almenar. Então, é importante a gente estar tá intensificando essas abordagens, é, considerando que o uso de álcool quando é, é responsável por acidentes sinistros de trânsito, costumam é, ser de grande gravidade. Então, o nosso objetivo, além de orientar né, os nossos condutores a não consumirem bebidas alcoólicas caso é, estejam indo assumir a direção de veículos, é prevenir a, o registro de sinistros, né? E, consequentemente, a situação dos nossos é, usuários da rodovia, né?